Estamos diante de uma nova Platypus? De um novo projeto que pode fazer talvez 100 vezes mais uma vez no Launchpad da Avalanche? É o que a gente vai avaliar no decorrer desse vídeo. Se você não é inscrito, se inscreve no nosso canal para acompanhar nossos próximos vídeos, curta e compartilhe que isso ajuda demais pessoal nosso canal de live escola de fai se possível acompanha a gente por lá se você gosta de assistir uma live tem uma interação direto com a gente aí no decorrer de um vídeo de uma hora mais ou menos que a gente vem fazendo as lives. tá Como é que funciona esse nosso quadro? Esse vídeo faz parte do nosso quadro Pode Fazer 10 Vezes. A gente pega alguns projetos, não todos, que passa por bons pede neste momento do mercado, por ser mais estabelecidos, estão focando mais na Valouch, certo? Mas a gente avalia também de ser a gente avalia também de. Vamos começar a avaliar com certa frequência da Cardense também, tá? Então, assim, a gente pega esses projetos e vai analisando eles com base na tabelinha que eu vou colocar na sua tela para ver o quanto de chances esse projeto tem de fazer 10 vezes, Lembrando que isso não é nenhuma garantia, mas serve para a gente ter uma base. Por? Que, então que eu estou falando que esse projeto pode fazer, quem sabe muito mais de 10 vezes, por que não 100 vezes, pessoal 100 vezes não é nenhum milagre, tá? já aconteceu. Já aconteceu mais de uma vez aqui na Valaush, tá nesse pouco tempo que tem esse projeto. Então assim, por que, que eu estou comparando ele com a Platypus? Porque ele fornece basicamente o mesmo que a Platypus, com alguns diferenciais. Não é uma Platypus, tá? Mas assim. Pessoal, como que é esse projeto? A Defiat. Como é que ele vai funcionar? É simples. Ele é um projeto centralizado, veja bem essa informação, que fornece toda a vantagem ao corretora de você pegar o dinheiro do seu banco, depositar dentro do projeto e aí você passa a obter todas as vantagens de uma DeFi. Ou seja, ele fornece então toda a vantagem que tem de você pegar o seu dinheiro, depositar na plataforma e já dar um uso. Para ele dentro da própria plataforma, fazendo então o seu stake, fazendo o seu farm. Ou seja, é um projeto que, se tiver adoção, tá? Se ele tiver muita adoção no futuro, o que é perfeitamente possível, é um projeto que pode sim fazer aí 10 vezes, 20 vezes, ou por que não ir à Lua e fazer 100 vezes, como alguns projetos têm feito. Então, sim. A gente não está ah, falando de algo impossível, mas estamos falando de algo muito difícil de acontecer. É raro os casos onde a gente vai ter, então, 100 vezes ou 166 vezes, como foi o caso da Platypus. Mas estamos diante de um projeto que fornece, sim, oportunidade, tá? Então, vamos lá, pessoal. Continuando avaliando esse projeto, como a gente fala, traz com frequência aqui no canal, a gente já vai mostrar para você Questão de prazo de registro, tá? Vamos falar para você onde você pode comprar na Avalanche. E se você, por exemplo, não sabe como fazer essas operações na Avalanche, não sabe como funciona esse Launchpad, a gente tem um manual que eu vou deixar no primeiro comentário fixo. Você pode assistir e aprender tudo o que você precisa saber para você participar dos lançamentos na Avalanche, tá? Tenha atenção com o momento do mercado para você saber se você quer, de fato, participar de um lançamento, se você quer comprar chaves, se você quer comprar avalanche faça a sua análise faça a sua pesquisa tá então pessoal defiato a gente olhando para nossa tabela a gente tá agregando agora o marketing do projeto mais o marketing do launchpad nesse caso praticamente todos os projetos vão ter nota máxima no quesito marketing ou seja eles têm um potencial muito grande porque a gente sim precisa unir o marketing do launchpad junto com o marketing do projeto porque naturalmente ele passando pelo projeto o próprio launchpad já faz o marketing daquele projeto e leva ele para milhares e milhares de investidores é muito possível que esse número seja bem superior a 27 mil holders só para começar aí você tem uma noção de potencial que tem os projetos que vem passando pela valor está por esse motivo que ela vem multiplicando o capital dos investidores tá Falando um pouquinho mais sobre esse projeto, conforme eu falei para vocês, ou caso eu não tenha mencionado ainda, nós temos a equipe exposta, o que é um ponto muito positivo na nossa avaliação, porque estamos falando de uma corretora centralizada. Então, a gente tem que ter equipe exposta para que a gente se senta, se sinta um pouco mais seguro, caso o investidor, por exemplo, queira ficar nesse projeto por longo prazo. Então ele precisa se sentir seguro, e ele vai se sentir seguro conhecendo as pessoas que estão por trás do projeto, tá? O resuminho para vocês é aquilo que eu falei para vocês. Nós temos uma corretora a, centralizada fornecendo todos os benefícios de uma EdiFy dentro da própria plataforma. Tu pode criar a sua conta, tem link no primeiro comentário fixo para você conhecer mais esse projeto. Passou para venda, já dá para realizar lucro ou ver o que vai acontecer, certo? Eu quero mostrar para vocês o gráfico da Platpus, quanto tempo demorou para que ela multiplicasse o capital de verdade. Então, é um ponto relevante, sim. E depois, a gente olhando para o projeto mais da frente aí, a gente traz uma review completa. Eu só tô dando uma uma palhinha aí do que é esse projeto para vocês, mas o nosso foco é participar da pré-venda. Então eu já fiz um resuminho para vocês. A gente vai partir para onde? Para o gráfico da Platibus. Por porque pessoal, olha quantos dias nós estamos no gráfico diário. Olha quantos dias demorou para que a Platipus de fato tivesse um impulso gigantesco. Eu acho que isso daqui pode acontecer também com a de fiado, por quê? Porque ela precisa ter adoção primeiro para que de fato exploda o token da plataforma. Então, sim, eu acho que o, as, as oportunidades desses projetos, onde você tem uma utilidade dentro do projeto, de fato está quando ele lança o principal produto ou quando ele tem adoção. A gente observa que o produto já está funcionando, então a gente precisa que ele tenha adoção. E a partir do momento que ele tiver uma adoção muito alta, ele simplesmente pode explodir. tá Então a gente tem a, a PTP, ou a Platibus num potencial gigantesco foi um projeto que explodiu 166 vezes no topo, 16 dólares. Boa parte das pessoas eu consegui vender muito próximo de 10 dólares, fazendo muito próximo de 100 vezes. Tá, e nós temos também esta opção aqui. Ou melhor, nós estamos neste momento numa forte tendência de alta, mesmo com o mercado aí. Neste momento, tá, então a gente tem aí. 4.15 fazendo aí mais de 40 vezes neste momento Espetacular né então é algo que a gente espera que alguns projetos raros projetos pode fazer na Alva pelo potencial gigantesco que tem esse launchpad quem sabe quem sabe de fato não seja um deles mas veja bem o que eu quero falar para você pode acontecer dele fazer apenas uma vez duas vezes três vezes tá pode acontecer? Pode acontecer dele de não fazer nada no começo e depois, quando chegar a adoção, ele explodir. Então, tudo vai de você de falar, não, eu vou segurar. Ou fez 5, 10 vezes, falou, não, eu vou vender porque eu quero primeiro proteger meu capital. É algo que eu realmente faço. Geralmente, eu protejo meu capital. Mas aí, é, tudo é uma decisão sua. Tudo é uma decisão sua. Pois bem, a gente já deu uma olhadinha nos pontos desse projeto, porque a gente acredita que ele pode fazer, então, a. Pelo menos 10 vezes tá a gente acredita que esse projeto pode fazer não significa que vai mas sim no nosso quadro ele tem grandes chances de fazer 10 vezes qual que são os requisitos para você participar desse lançamento se depositar a chave em staking, veja bem que nesse vídeo se o caso você não saiba como participar, eu te mostro para você um passo a passo. Inclusive, desde quando você criar sua conta até você depositar sua chave em stake e você fazer a compra do projeto que vai participar no Launchpad. Então, é muito importante que você assista esse vídeo. tu vai depositar sua chave aqui, partindo desse ponto, certo? E aí, você vai então para a participação lá no lançamento. Ainda dá tempo de você participar e para você que já está depositado ou já fez o seu depósito, né, aqui na na chave, melhor ainda, caso esteja se esquecendo dessa pré-venda, tente participar porque pode ser uma boa, tá? que que a gente vai fazer? Simples, nós vamos clicar sobre o projeto. Clicando sobre o projeto, vamos clicar sobre o botão de registro. Um pouquinho mais sobre esse projeto, é que vai liberar 20% na TGE, ou seja, no lançamento do token. E isso daqui ocorre, tá? A TGE, vai ocorrer então no final da pré-venda, que é no dia 15 até já ocorre então no final da pré-venda, que é no dia 15 de fevereiro de 2022. Aqui a gente vai ter uma boa noção de quanto esses 20% pode render depois vai ter três meses aí aguardando e aí liberação de 8.89% por cada mês tá então você vai fazer hold desse projeto veja bem tá por que que eu sempre tento vender quando eu pego o token na minha mão porque eu vou receber 10 20% na TGE certo? então se eu tiver a oportunidade de proteger o meu capital eu faço tudo que eu participei, tudo que eu gastei para comprar. Por quê? Porque a gente tem ainda bloqueado para coletar nos meses seguintes mais tokens dessa pré-venda que a gente participou. Então, geralmente, é com esses tokens que eu faço o hold. E aí, eu vejo até onde pode chegar. tá Então é um projeto interessante para participar dentro do Launchpad da Avalanche, da, da Avalanche, né? que está dentro da rede da Avalanche. Aliás, falando da rede da Avalanche, entrou no top 10. Do, das maiores criptomoedas do mercado, a gente não sabe por quanto tempo pode ficar lá, mas de fato entrou demonstrando todo o potencial que tem essa blockchain, que ainda tem muito potencial de crescer ainda, e os projetos vinculados a essa rede têm muito mais potencial. Mas como a corretora ou centralizada, esse projeto que vai ter vários. A blockchain dentro dela. tá usando apenas a Avalanche aí como a ponte para lançar o seu token. Bom, a gente vai ficando por aqui. Se você não é inscrito, se inscreve no nosso canal. Em breve tem muito mais avaliação de projetos que passa pela Avalanche ou nos Launchpad que a gente vem acompanhando. Telegram, Instagram e Twitter tá no primeiro comentário fixo. Acompanhe a gente por lá também. A gente se vê no próximo vídeo. Até mais.